assim, eu vou cortar você na mão. Vou mostrar que eu sou tigrão, vou te dar muita pressão. Então martela, martela, martelo, martelão. Levante a mãozinha na palma da mão, é o bonde do tigrão. Então martela, martela, martelo, martelão. Levante a mãozinha na palma da mão, é o bonde do tigrão. Então, Matheus.